Fala galera, bem-vindo aí ao nosso canal. Boa tarde a todos. Se inscreva no canal e a sua inscrição é fundamental. Olha, troquei de camisa, hein? Troquei de camisa, tô com a camisa do Botafogo, né? Outra, que o pessoal tava reclamando aí no chat. E faço um convite para vocês. Cara, olha esse convite. Se você chegou até aí, 25 segundos de vídeo, olha esse convite. Me fala, qual é o convite? 716 inscritos no canal Cortes de Fogo. Arrasou. Chegando a 1.000. O que vai ter quando chegar a 1.000? Fala pra mim. Você vai falar pra mim agora o que vai ter quando chegar a 1.000 inscritos. Sem rir, sem risadinha. O que vai ter? Um sorteio de uma camisa oficial. Não, toca aqui. Aí eu vi vantagem. Sorteio de uma camisa oficial. Então corre aqui embaixo no link. Você que. Ah, Diego, já fui lá. Divulgue para os seus familiares, porque agora a gente já está no sprint final. São. Acho que dia hoje é dia 3. Dia 3 de fevereiro? De fevereiro? 3 de fevereiro, não, 3 de abril. 3 de abril. Divulgue para os seus familiares. O link está na descrição. Já dado o recado, né? Vamos lá, a notícia. Gabigol ontem, né, Gabigol? Tá triste? Fica triste, não. Tá triste? Provocou aí os rivais cariocas, né? Jogaram como nunca e perderam como sempre. Uma das grandes frases aí do Gabigol, que já provocou o Botafogo em milhares de vezes, né? Com ironias, deboche. E hoje você tá chorando. E hoje eu tô muito feliz, cara. Ah, Diego, mas o Fluminense ganhou, não foi vocês. Cara, a gente tava com o time B. E o jogo de ontem, entre Fluminense e Flamengo, para mim é reflexivo. Porque se você olhar os erros de arbitragem, ontem era pro Davi Luiz ser expulso. E ninguém falou, né? O Fluminense não citou. O pênalti, se não tivesse VAR. O pênalti era escancarado e ninguém marcou. No primeiro jogo, o Fluminense teve um gol anulado de maneira errada. Só que isso serve para o Botafogo. Quando for prejudicado pela arbitragem, não desmoronar psicologicamente. Porque ainda tem 90 minutos. Então você tem que continuar jogando um bom futebol para que os erros de arbitragem. Que vai acontecer muito no Campeonato Brasileiro, o Botafogo não tem força ainda política, né? O CBF, com o FERJ, com qualquer federação, hoje o Botafogo ainda é o patinho feio, continuar jogando bola. Ontem a gente já fez uma análise sobre a estreia do Luiz Castro, né? Fizemos essa análise. E torcer para que realmente o Botafogo entenda o que é o Campeonato Brasileiro. Ó, vendas de ingressos vai começar, meio-dia vai começar, e aí casa cheia, né? E você vai ter uma super cobertura aqui no canal de fogo, do Botafogo no Campeonato Brasileiro. E galera, vamos apoiar. O trabalho é difícil, o trabalho não vai ser fácil, mas a gente tem que apoiar e levar esse time ao máximo de pontos nesse início de Campeonato Brasileiro. Valeu, Gabigol! Fica triste não, Gabigol. Fica triste não, chora não. Um beijo, galera. Tamo junto e se inscreva no canal. Fui.